Meus amores, tudo bem com vocês, galerinha linda do meu coração? Então, meus amores, chegamos na nossa aula número 11. Isso mesmo. Essa é a nossa última aula da unidade 1. Mas calma aí, ainda não acabou tudo, tá? É só a última aula da unidade 1. Tudo bem? Então, meus amores, como é que tá indo aí essa evolução de vocês? Tá tudo beleza? Tá tudo legal? Estão gostando? Eu espero que sim. O espanhol é isso, galera. É muito mais revisão, é a gente rever é a gente estudar e é a gente fazer aqueles paralelos com a língua portuguesa, que isso vai nos auxiliar nas provas futuras. Tá bom? Então, sem mais delongas, simbora para as habilidades de hoje! Perceber tanto o dinamismo linguístico que sofre influência dos processos socioculturais e os influencia em línguas e culturas distintas, conhecer e usar as línguas estrangeiras modernas como instrumento de acesso a informações e outras culturas e grupos sociais. Na aula de hoje, nós vamos ver mais um pouquinho de gramática, só que na gramática que a gente vai ver hoje, ela é bem simples, ela é bem facinho. Vocês vão tirar muito de letra. Nós vamos ver o uso das contrações al e del. Vamos trabalhar o presente do indicativo. Vamos rever, né, como é que a gente usa o presente do indicativo no espanhol. Os autores dos autores latinos, nós vamos falar de Mário Benedetti. Conhecer esse homem incrível também. Nas nossas curiosidades culturais, musicais e gastronômicas, nós vamos fazer uma viagem para a Guatemala. Certo, meus amores? Então, sim, bora lá para nossa aula. Galera, é, quando a gente fala em contração, é, a gente sempre vai lembrar que em língua portuguesa existem inúmeras contrações. Nós temos a contração do D mais O, que é do do D mais A, que é da, do D mais aquele, que é daquele, do em mais este, que é neste, do D mais este, que é deste, com D de mais isto, que é disto, e enfim, existem inúmeras é, contrações na nossa língua portuguesa. Porém, quando nós vamos para a língua espanhola, isso tudo vai abaixo. Então, em língua espanhola nós só temos duas contrações. É fácil em termos é. Fica mais fácil. Porém, quando você vai fazer traduções de texto do espanhol para o português, aí você tem que atentar-se para as regras da língua portuguesa e o uso das contrações. Mas vamos ver um pouquinho sobre as contrações do espanhol. Vamos lá. Em português nós como eu falei, possuímos diversas contrações. D mais O, D mais A e assim por diante. Já em espanhol, nós só temos duas. A preposição A, seguida do artigo EL, que vai formar o AL. E, a, é, o, e mais o uso do D, da, da preposição D, mais EL, que vai formar dele. Só temos essas duas contrações em espanhol. Quando a gente fala em português ou em espanhol, a el, tá errado. Nós não podemos usar eles separados. Os dois vão se juntar e formar o. o ele. Não é correto pronunciar nem escrever essas duas palavras separadas. É o que que acontece, como tem poucas contrações no espanhol, a gente já tá tão acostumado em português e falar em espanhol, perdão, falar em esta, de esta, que em espanhol é assim, não é nesta nem desta, de aquédia, por exemplo, que é daquela em português. E aí quando ele vai, o brasileiro vai falar do al mas ele, ao invés de ele usar a contração, ele separa e aí está o erro. Não pode separar, tá bom? Esse al mais eu sempre vai ser junto em contração. Por exemplo, entregaram os livros ao bibliotecário. Van sempre ao mesmo restaurante. La polícia está buscando al presunto homicida. Errado, entregaram os livros a el bibliotecário. Van sempre ao mesmo restaurante. Aqui está errado. Ok? Esse AL é o nosso AL da língua portuguesa, que é uma contração da língua portuguesa. Facinho, né? Então não vai ser AL, vai ser AL em espanhol. No caso do, do, da outra contração, foi a que eu falei para vocês: a preposição de mais o artigo EL, que vai formar o DEL. Da mesma maneira que a mas ele não pode se escrever e nem pronunciar separado, o de, mas ele também não pode nem falar nem pronunciar separado. É dele e não de ele, certo? Por exemplo, Cádiz é uma cidade do sul da Espanha. O governo aumentará o presupuesto do ministro de cultura. Los bomberos sacaron los vecinos del edificio incendiado. E equivocadamente e errado não se fala. Cadiz é uma cidade de El Sul. Fica até estranho, né? Sou até estranho. El gobierno aumentará alimentará, el presupuesto de el ministro também está incorreto. Certinho? Tudo bem até aí? Beleza, e aí você me fala, professor, e quando tiver lá escrito em espanhol é, mi é mi, amigo vive en esta casa, como é que eu vou traduzir? Meu amigo vive em esta casa? Não. Se você for traduzir, você vai utilizar a regra da língua portuguesa e vai mudar o em esta para nesta, certo? Meu amigo vive nesta casa. Então todas as vezes que você encontrar d d d mais a é, de lá no caso, né? N é, mais esta é, d mais a aquédia, e assim d mais aquela tudo que você encontrar em espanhol que é na regra da língua portuguesa uma contração, na hora que você traduzir, você vai usar a contração da língua portuguesa. Lembrem-se sempre, temos que seguir a regra da língua que está sendo traduzida. Se eu estou traduzindo do português para o espanhol, eu vou usar separado. Se estiver escrito meu amigo vive nesta casa, eu quando vou traduzir para o espanhol vou falar: "Meu amigo vive nesta caça E se for ao contrário, também você tem que seguir sempre as regras gramaticais da língua em que está sendo traduzida. Certo, meus amores? Tranquilos até aí. As contrações é um assunto bem fácil, bem pequeno, muito simples, mas que pode pegar muita gente de surpresa. Então vamos lá, continuando. Vamos falar agora dos verbos no presente do indicativo. O presente do indicativo, a gente já sa a gente sabe que o subjuntivo ele é o um modo é, adolescente, que é o um modo das incertezas, que o imperativo é o um modo das ordens. Já o indicativo, ele é usado para quê? Para coisas atuais, para as coisas do dia a dia, para o hoje. Então, o presente do indicativo vai expressar ações habituais e atuais, verdades ou valores universais, fatores históricos, ações com valor de futuro e realização incerta. Em alguns casos, também pode ser usado com valor de imperativo para dar ordens, mas em alguns casos bem remotos. Mas o que a gente sabe sobre o imperativo? Que o imperativo, ele já usa né, o subjuntivo para... É fazer sua formação, e o que que vai fazer com que eu saiba que ele é um imperativo? O contexto. O que vem antes e o que vem depois é o que vai me indicar se é um imperativo me dando ordem ou não. A mesma coisa vai acontecer com o uso do presente em formato de imperativo, também a gente vai perceber se ele estiver na, seguindo essa regra de ordem, certo? A conjugação do presente e do indicativo. É, tem marcas de pessoa, número e tempo. Então é igualzinho na língua portuguesa. A estrutura morfológica desse tempo verbal ela é composta por verbos regulares, quando não há modificação e os irregulares. como a maioria dos verbos ele possui essas regrinhas, os regulares e os irregulares. Tranquilos até aí? É, então, como vai ser as terminações? As terminações é muito parecida é, com o da língua portuguesa, então fica bem mais fácil para a gente identificar, certo? Então vamos ver como é as terminações. Para os verbos terminados em ar, nós temos o as as a, a perdão esse as e as aqui é porque é o tu e o vos, então é o as a, Amos, Ais e An, igualzinho no português. A diferença é que o An, gente, em espanhol nunca vai terminar em M e nunca vai terminar em ão quando falar de é, futuro, tá? Sempre vai ser N de navio. Então vai ser: yo termino, Tu terminas, Ele termina, Nós terminamos, vosotros outros terminais e Eles terminam. Em português, eu termino, tu terminas, ele termina, nós outros term nós terminamos, vós terminais e eles eles terminam. Não é a mesma terminação, não é a mesma desinência da língua portuguesa? É exatamente a mesma. A diferença vai ser só a pronúncia, tá bom? O verbo comer, que é um verbo terminado em er, o er vai ficar o es e EMOS, eis e en. A mesma regrinha, termina sempre em N de navio, nunca em M de Maria, tá bom? É... Yo, como, tu comes, ele come, nós outros comemos, vosotros comeis, ellos comem. Em português, eu como, tu comes, ele come, nós comemos, vós comeis, eles comem. Igual que nem. Igualzinho, né? O partir. O partir aqui tem uma, um equívoco aqui no finalzinho. É. Partem. Eles partem. É igualzinho aqui. En. Ele é muito parecido com o te, verbo terminado em er. Mas, claro, que tem as suas peculiaridades do ir. Então, é o, es, is, imos, is, e en. Então, fica. Eu parto, tu partes, ele parte, nós outros partimos, vosotros outros eles partem. E em português, eu parto, tu partes, ele parte, nós partimos, vós partis e eles partem. Né? Também a mesma terminação. Então você pode verificar que o verbo no presente do indicativo vai ser o mais fácil para nós brasileiros conjugarmos. Por quê? porque ele é idêntico ao da língua portuguesa. Tudo bem por aí? Tá tudo certinho até agora? Eu acho que tá muito fácil, não tá? Não. Vamos prestar atenção aqui. Que vocês viram que lá tinha o tu e o vós. Então, o tu e o vós, todos os dois são pronomes pessoais de segunda pessoa do singular. Todos os dois tem ali vai ser referi se referir a você E são traduzidos por tu e você. Vós é usual o usual que na América Latina em geral, mas ele é mais usado e reconhecido na Argentina, Uruguai, Paraguai, Chile, Colômbia e Venezuela. Esse uso se chama bo Boceu". Bo Nós vamos trabalhar uma aula própria sobre o Boceu, que vocês vão entender melhor como é o seu uso. Mas em muitas gramáticas, em muitos textos, você vai encontrar o bós no lugar do tu. Isso vai acontecer em muitas tirinhas é, do gaturro e da mafalda, porque aí são tirinhas argentinas, e muitos textos que vai ser escrito, que são escritos por autores argentinos ou uruguaios. O Paraguai, o Chile, a Colômbia e a Venezuela são algumas regiões desses países que falam, mas a Argentina e o Uruguai, eles usam mesmo, eles trocam totalmente o tu pelo voz. E a Argentina já incluiu em seu em suas regras gramaticais o uso do voz. Como a gente pode notar no exemplo, suas conjugações mais comuns é feita por meio do acréscimo do acento à vogal temática mais um s. Terminar, terminás. Comer, comes. Partir, partis. Então, é, a diferença vai ser essa, normalmente vai mudar. Ah, em alguns outros casos, dependendo do, do, do verbo que está sendo conjugado, ele vai continuar igualzinho, tanto para o tu quanto para o vós. Mas a gente encontra muito em gramáticas assim: tu barra vós. E aí você já sabe. Que quando, não tiver, quando tiver só uma palavrinha se refere aos dois. Agora, se tiver uma barra outra, aí você sabe que a primeira se refere ao tu e a segunda se refere ao vós, certo? Então vamos continuar. Para que, é que eu uso o meu presente do indicativo? Primeiro, para expressar verdades ou valores universais. Ele vai assumir essa função quando vai usar um verbo de opinião, crer, pensar. Opinar, parecer, ou com expressões de verdade ou valores universais. Está claro que. Está seguro que. É evidente que. Em sua forma afirmativa. Por exemplo, creio que el año puede mejorar. Então, todas as vezes que a gente encontrar é, é, um, um, um verbo no presente do indicativo, a gente já tem, pode pensar se ele está ali indicando uma opinião, se ele está dizendo um valor. Oh, olha aqui, eu acredito que o ano pode melhorar. Então, é uma crença, é uma opinião dele, é uma verdade para a pessoa que falou também é uma verdade. Quando a frase é negativa, nós usamos o presente do subjuntivo. Não creio que Helânio pueda melhorar, e aí muda totalmente a, a, a forma de conjugação do verbo, porque ele não vai mais ser é, presente do indicativo, e sim utilizando o subjuntivo, tá? Mas vamos nos focar no presente do indicativo. Quando eu quero me referir a fatos históricos também. Chamado de presente histórico ou uso do presente para enfatizar um fato passado. Isso é muito comum tanto em língua espanhola quanto em língua portuguesa. Eu usar verbos no meu presente do indicativo para me referir a algo do passado. Então, eu uso, eu estou falando do passado, mas não estou usando um verbo no passado, estou usando um verbo do presente. Mas, através do contexto, eu sei que estou falando de algo do passado. Vamos ver nosso exemplo. Em no 1948, se suprimem as forças armadas em Costa Rica. Suprimem. Então, elas se suprimem. Elas se ficam mais estreitas, as forças armadas em Costa Rica. É... Elânio. Sempre vai vir assim, gente, se referindo ao ano, é, ou então ele vai falar no passado. Ele sempre vai ter um marcador temporal indicando o passado também. É, por exemplo, em 1983, eu estava nascendo. Não, eu estou nascendo. Elânio é. El año es 1983 e yo estoy nascendo. Então, eu estou me referindo ao passado. Deixa eu apagar aqui que ficou. Opa! Borracha, borracha, yo estoy nascendo. O ano é 1983 e eu estou nascendo. Então, eu estou falando sobre algo do passado e utilizando aqui o meu verbo no presente. Isso é muito comum, é muito usual, é muito normal a gente encontrar verbos desta maneira: ações com valores de futuro e realização incerta. Esse uso acontece quando a conjunção condicional, se ela vem junto. Então, todas as vezes que você vai falar com algo. É, que você vai se referir ao futuro, sobre algo que não, que pode ser que não aconteça, é, eu também posso usar o presente do indicativo. Só que ele vai vir acompanhado do se. Si. Se si tenho plata, viajo em diciembre. Eu viajo. Olha aqui o meu verbo no presente do indicativo. Eu viajo, tu viajas, ele viaja. Se eu tiver dinheiro. Viajo em dezembro. Se eu tiver é, saúde, viajaremos. É, subirei. É, se eu tiver saúde, subo nas montanhas é, em janeiro, por exemplo. Né? Então, eu estou dando ali exemplos utilizando o verbo no presente do indicativo. Mas todas as vezes que ele foi indicar esse valor de futuro e realização incerta, ele é uma frase ali composta, é uma frase subordinada e antes dela vem o se si e um verbo indicando o futuro. Com o valor de imperativo para dar ordens, aquilo lá que eu falei para vocês, ele também pode vir com o valor de imperativo. Então nós temos que prestar atenção, é, nos atentar muito ao contexto. Se saíres temprano amanhã, temprano amanhã me avisas. Se você sair cedo amanhã, me avise. Eu aviso, tu avisas, eles ele avisa, nós avisamos, vós avisais, eles avisam. Então tu me avisas. Entenderam? Conseguiram compreender? Toda essa questão desse uso do presente do indicativo, eu acredito que o presente do indicativo é um único verbo que você não vai ter dificuldade nenhuma em identificar, que não vai ter dificuldade nenhuma em utilizá-lo, por quê? Porque justamente ele segue as regras da língua portuguesa. Ele segue as mesmas terminações da língua portuguesa, então vai, se torna muito mais fácil para nós brasileiros trabalharmos os verbos no presente do indicativo na língua espanhola. Então eu espero que, se você tiver dúvida, me manda, me fala, para eu poder é, auxiliá-los. Mas eu acredito que esse é o único verbo de tudo que a gente já estudou que você não vai ter tanta dificuldade em é, resolver. Tá bom? Então agora vamos ver um pouquinho sobre um autor latino. Esse cara não é um pintor. Olha só, até que enfim, né? A professora trouxe um autor de palavras, alguém a um escritor, né? Então vamos conhecer o Mário Benedetti. Vamos lá dar uma olhadinha no slide e conhecer um pouquinho dele. O Mário Benedetti, ele nasceu em 1920. E ele faleceu há não muito tempo atrás, ele faleceu em 2009, é, no Uruguai. Ele foi jornalista, romancista e poeta, autor de quase 80 livros traduzidos em 23 países. Ele era um, um escritor enganjado, como dizia. Ele foi exilado, político durante 12 anos e até. Hoje é proibido de entrar nos Estados Unidos, mesmo depois de morto, ele foi proibido, ele é proibido de entrar nos Estados Unidos. Olha que absurdo, né? Não faz nem sentido uma coisa dessas. É... Já já foi chamado de Kafka Latino-Americano e de certa forma ele concorda ou ele concordava, né? Já estudou alemão é... quando ele era jovem. Escreveu os primeiros poemas nesse idioma e, admira, e admirava muito a estrutura da língua é, alemã. O seu primeiro livro se chama A Víspera Indeleble. Ele marcou uma geração uruguaia de 45 e consagrou em um dos seus ilustres representantes. É, seus livros costumam frequentar a lista dos mais vendidos e lá permanecem mais do que o habitual. Até hoje, o Mário Mari ben, Benedetti possui inúmeros livros é, que são usados, que são lidos até a, os dias atuais, mesmo após a sua morte. C é, a Trégua, de 1960, ele foi traduzido em diversos países. E se você tiver dúvida, ele tem um livro, ou, perdão, um filme com o mesmo nome. E já teve mais de 150 edições desse livro, La Trégua. Daniel Viglietti, que ele escreveu em 1974, Casa e Ladrilho, 1977, Pedro e o Capitão em 1984, Perguntas a Lazar 1983, Gracias por el Fuego, 1992, La Realidad y la Palabra, en 1991, Inventario, 1990, Inventario 2, 1993, Andamios, 1996, La Vida en Paréntesis, 1998, El Amor, las Mujeres y la Vida, Que foi um dos últimos livros que ele escreveu em 1999. Eu trouxe para vocês aqui um poema dele. Como eu falei, ele era jornalista, poeta e é, romancista. Trouxe para vocês Amor de la Tarde. És uma lástima que não estés comigo. Quando miro o reloj e son las quatro, e a la planilha. E penso 10 minutos, e estiro as pernas como todas as tardes, e hago assim com os ombros para aflorar a espalda, e me doblo os dedos e les saco mentiras. és uma lástima que não estejas comigo. Quando miro o reló, e são as cinco e sou uma manija que calcula interesses. E o dos manos que saltam sobre 40 teclas, ou um ouvido que escuta como ladra o telefone, ou um tipo que faz números e le saca a verdade. Opa, foi. Deixa só eu ver aqui, eu acho que eu pulei. Eu não coloquei toda, todo o poema, mas tudo bem. Eu vou traduzir para vocês esse trechinho aqui do que o Mário Benedetti falou neste poema. É uma lástima que não você não esteja comigo. Quando olho para o relógio e são as quatro e acabo a planilha, acabo o que eu estava fazendo, meu serviço, no caso, né? Uh, eu penso dez minutos e estiro as pernas, estico as pernas, como todas as tardes. E faço assim com os ombros para é, relaxar as, a coluna. E eu dobro os dedos e começo a pensar, tirar mentiras. É uma tristeza que você não esteja aqui comigo. Quando eu olho para o relógio e são as cinco. E sou uma mania... Hum, é tipo assim eu sou alguém que calcula eu, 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 eu tenho uma mania eu sou uma manilha de uma mania de, calcu, de calcular interesses o das de duas mãos que saltam sobre 40 teclas ou um ouvido que escuta como o como grita o telefone vamos falar assim o tipo que faz números e que saca verdades nessa nesse poema do Mari Benedetti o que, que acontece a gente pode é, te, traduzir ele daquela maneirinha que a gente estudou lá na aula 9, né quando a gente falou do, da, uh, da intertextualidade o que, que acontece? Eu posso traduzir ele ao pé da letra, palavra por palavra, ou eu posso fazer a minha interpretação da poesia. E quando eu faço a minha interpretação da poesia, existem palavras que a gente vai acrescentando e mudando para poder fazer sentido em língua portuguesa. Temos outro aqui do Mário Benedetti, que eu trouxe para vocês. Fogo mudo. A vezes, el silêncio convoca algarabias paródias del coraje. Espejismo de duende, tangos ou contrapelo, desconsoladas rabias, pregones de la muerte, sed e hambre de voz. Pero outras vezes é solamente silencio, soledade como um robe de ciertos inoases, nave des desarbolada, tristeza que gotea, alrededor de escombros, fogo mudo. Nesse poema, o Mário Benedetti ele fala ali duas versões do que, que é, é a pessoa com que ele é apaixonado. Às vezes é o silêncio, às vezes é o fogo, às vezes é a solidão, às vezes é o deserto, às vezes é a agitação, é o, o ru, né? Então, isso. É uma prova de que ele era aquele romancista muito dedicado e muito apaixonado pelo que fazia, porque a maioria dos poemas do Mário Benedetti, ele fala de amor, ele fala de sofrimento, ele fala de dor, e eu acredito que seja muito mais também porque ele foi exilado. Então, o, o poeta, quando ele é exilado, esse amor que ele reflete em muitas poesias dele, nem sempre um amor. É de um homem para com uma mulher, não é o amor romântico? Seria o amor mesmo da pátria, o amor é, do que ele sente falta? E aí a gente tem várias interpretações do que pode es estar escrito, né? Então a vantagem e o lado bom da poesia é essa versatilidade que todos nós podemos ter uma ideia do que possa ter acontecido, que todos nós podemos ter é, uma interpretação pessoal de cada poesia. Só que a gente só não pode nunca esquecer de fugir da ideia central, tá bom? Então, não esqueçam só desse pequeno detalhe. E agora, meus amores, nós chegamos num momento super top, super especial, que é aquele momento que nós vamos. É fazer a nossa viagem é o momento que vocês vão se preparar para conhecer um pouquinho sobre outro país então vamos lá viajar para guatemala <music> Voltamos, bebês. Chegamos em Guatemala, a cidade, o país da dança dos cowboys, o país dos tamales e o país de muita coisa bacana também. Então, vamos lá conhecer um pouquinho mais sobre é, a Guatemala. Vamos lá. A gente pode ver lá no nosso mapinha na nossa viagem a bandeira da Guatemala. E não sei se vocês observaram, mas tem um um símbolo no meio. E no meio tá, tem um, um pássaro, armas é, de fogo e espada. E tem esse trechinho aqui, ó: tem um pergaminho escrito, Liberdade, 15 de setembro de 1821. Então, ele está dizendo que ele foi, que ele passou a ser, é, ter liberdade, né, em 1821, 15 de setembro de 1821. Que foi a independência da Guatemala. A cultura na Guatemala é fortemente foi fortemente influenciada pela civilização maia e pelos colonos espanhóis do século 16. A influência indígena também, hoje, é um dos tesouros da região como quase que a maioria dos países latinos. Eles têm uma influência indígena muito grande e o bacana. É, é sempre preservar o legal é a gente preservar as nossas raízes, as nossas culturas, as nossas influências é, No Brasil nós temos a influência dos indígenas muitíssimo na nossa região norte tudo que nós somos tudo que nós temos nós devemos aos indígenas, a nossa natureza, o nosso amor à região então a gente tem que preservar esse amor tem que preservar o respeito aos nossos indígenas também. É um país onde nós podemos encontrar bibliotecas e museus, a maioria deles localizados na cidade de Guatemala, onde também podemos encontrar a Biblioteca Nacional e um interessante museu arqueológico. Além disso, a cidade conta com um grande número de museus privados. Nós destacamos também que os idiomas indígenas e outros 20 diferentes idiomas maias fazem parte dessa cultura surpreendente. Existem idiomas que apenas são falados nas áreas rurais, como o Tinca, a Garifuna e, por exemplo, idiomas que apenas são falados na região do Caribe e que são reconhecidos como idiomas oficiais junto com o castelhano ou espanhol. Lembra lá daquela daquela discussão que tem até hoje castelhano ou espanhol? Mas os dois é a mesma coisa. A principal religião é o catolicismo, cerca de 50% da população enquanto que os protestantes ocupam os outros 40% e os 10% são planilhados de outras culturas e religiões, incluindo judeus, muçulmanos e também outros tipos de religiões. Quando a gente fala de música na Guatemala, a gente tem logo de cara a música mais típica que se chama Antânio. É um ritmo e um movimento que estão profundamente relacionados um com o outro, um dependendo do outro, o ritmo e o movimento. Não é uma coisa, assim, é, aleatória. Um tem que estar, é, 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 uma, é uma real dança, na verdade. Todo movimento de maneira muito simétrica, um dependendo do outro. Os instrumentos musicais marcam esquemas rítmicos, melódicos e harmônicos, que marcam pautas de movimento. Ritmo e movimento são uma proposta coletiva na que se mostra a diversidade de instrumentos musicais, assim como a versatilidade dos músicos, que, ao combinar elementos com a interpretação musical, o movimento e a expressão corporal, fazendo uso das marimbas tambores de diferentes regiões do país. Então, na Guatemala, esse ritmo ele não pode é, ele não fica, na verdade, fora ali de, de contexto ele vai e ele não vai seguir uma por exemplo o samba vamos dar um exemplo aqui do samba o samba é aquele mesmo aquela mesma batida aquele mesmo ritmo sempre né e aí vai seguindo e ele é o samba porque ele tem aquele ritmo o pagode é aquela dancinha que tem aquele ritmo e ele é pagode por ter aquele ritmo já o antônio não o antônio ele é um ritmo que ele tá ligado totalmente com a música com o movimento. Então, se ele é mais se, se os instrumentos tocam mais rápido, é, toda a dança, e todo o movimento dos participantes da música vão estar voltados para aquele instrumento. Na, é, resumindo, na verdade, né? tudo se baseia no instrumento que é tocado. O Antônio, a, a joia principal, o artista principal, é o instrumento, não é a letra da música, não são os dançarinos, não são os cantores, é exatamente o instrumento que é usado. Então, de acordo com o instrumento que vai se trabalhar os ritmos. Beleza? Legal essa ideia, né? Então, vamos lá agora para a culinária da Guatemala. Na Guatemala, nós temos o elote louco. O elote é. Por mais que, que o nome seja um pouquinho estranho, ele nada mais é do que um milho louco. É uma comida de rua muito popular e bem simples. Consiste em milho grelhado coberto de ketchup, maionese e queijo. E, gente, eu já experimentei. É bom demais, fica muito bom. Se você puder fazer, e depois me conta: pega o milho, assa o milho e coloca ketchup, é, queijo. Quando ele estiver quente... Que já vai derretendo... E passa ketchup e maionese... Eu não gosto muito com maionese... Eu gosto só com ketchup... E fica bom demais... Bom que só... Fiambre... O fiambre é um tipo de salada... Bem incrementada... Não é o fiambre igual o, o nosso... Que é a carne em conserva... Ele é feito principalmente no mês de novembro... Durante toda a celebração do dia dos mortos... Que é celebrada também na Guatemala... Ela pode ser feita com diversos tipos de carne defumada, mas principalmente de porco. Alguns lugares a preparam com dezenas de ingredientes, como variedade de carnes, ovos, peixes, conservas e legumes e especiarias. E essa super salada nutritiva, que não precisa de mais nada, só ela já alimenta. As pupusas, que a gente já viu também em outros países, é uma tortilha um pouquinho mais grossa e recheada de várias coisas e servida na Guatemala acompanhada de salada de repolho com salsa, que é o molho. Então, meus amores, chegamos ao final. Esse aí é, essas são as referências bibliográficas da nossa aula. Eu espero que vocês tenham curtido essa aula. Foi bem fácil, foi bem leve, né? Então, nós nos vemos na nossa aula de revisão. Um beijo e hasta pronto!